Teclado mecânico TKL Husky Sled. Um excelente teclado mecânico muito silencioso com um dos melhores switches do mercado para teclados mecânicos, e ainda bem barato para um teclado desta qualidade. Seu formato é TKL e ainda no padrão brasileiro ABNT2. Sim, faltou numpad, porém compensa bastante visto a qualidade de seus switches Gateron G Pro, com sua vida útil de 100 milhões de cliques e com padrão universal para encaixes de switches removíveis. Uma outra vantagem que você pode escolher na hora da compra entre os switches Red, lineares, ou Brown, táteis. Seu cabo é removível USB-C, ou seja, caso aconteça algum acidente, o cabo é super fácil de trocar e o cabo que o acompanha é bastante resistente e grosso. Ui. Sua desvantagem: o RGB é meio limitado por falta de programa ou software, mas consegue alterar entre 18 modos e 9 cores pré-definidas, e alguns dos modos são bem interessantes, mas pela sua falta de um software de customização, deixa a desejar. Seu brilho consegue iluminar as teclas, mas não é tão intenso, mas ainda assim muito bom. Possui uma moldura removível magnética que vem nas cores branca e preta, na minha opinião, pura frescura. Ainda assim é um dos melhores teclados que você conseguirá comprar hoje em dia, visto o seu preço e qualidade dos switches.